Aquela, eu não gravei aquela primeira, o Brasileirinho? Não. Pintinho Terreiro? Pintinho Terreiro. Não saiu? Não saiu, eu procurei aqui. Agora tá gravando, agora é certo. Fala, vai. Mas vai com ritmo assim? Vai, pode vai, ser, vai, pode ser. Já, só tem introdução. Vai. Introdução. Aí. Um pra dois agora. Não, a terceira. Aí.